Fala galera, como é que vocês estão? Boa noite, Happy Canada Day, estou muito feliz de estar aqui com vocês. Tenho certeza que esse programa de hoje vai ser uma bênção. Já vai compartilhando aí com seus amigos, com a sua família, com o vizinho, com a vizinha. Você vai mandar esse programa hoje até para quem você não tem relacionamento, irmão. Você vai compartilhar, vai colocar assim, Happy Canada Day. A gente vai estar compartilhando de coisas muito importantes aqui. Nós estamos muito felizes com aquilo que Jesus está fazendo. Estamos empolgados. E hoje eu não estou sozinho. Hoje eu estou com uma galera aqui que eu quero que vocês conheçam. E... Peraí. Fala, pessoal. Vamos lá. Cadê a gente? Aê! Aê! Não estou sozinho. Graças a Deus, hoje eu trouxe uma turma. E, gente, muito bom estar com vocês aqui. Estou feliz demais. Vocês estão felizes? Sim, muito feliz. Tenho certeza que vai ser muito bom. A gente quer fazer uma oração para começar. Nós queremos abençoar a sua vida, você que está aí na sua casa. Que esse momento seja um momento espiritual, que você possa estar com o seu esposo, com a sua esposa, com seus filhos, participando desse momento conosco, crescendo com Jesus. E eu tenho certeza que Deus tem algo para falar na sua vida. A gente vai cantar também junto aqui, nós vamos louvar. Então vai ser uma bênção. Mas vamos começar com uma oração. Quero abençoar a sua vida nesse momento. Feche os seus olhos aí na sua casa. E só diga que o Senhor é bom, querido. Diga que Ele é bom. Agradeça a Ele por mais um ano que nós estamos aqui comemorando o Canada Day. Para alguns é a primeira vez, para outros é o terceiro ano, o quinto ano. Algumas pessoas estão aqui há mais de 20 anos. Mas nós somos gratos ao Senhor, porque um dia Ele nos tirou da nossa terra, um dia Ele nos tirou do nosso país, da nossa nação, e nos trouxe para cá. Então nós queremos ser gratos a Deus por tudo que Ele tem feito em nosso meio. Jesus, nós te agradecemos, Pai. Obrigado pela tua bondade. Obrigado pela sua fidelidade, Pai. Obrigado porque até aqui, até o momento de hoje, Pai, o Senhor tem cuidado, Pai, das nossas vidas. O Senhor tem aberto portas. O Senhor tem nos abençoado. Senhor, quantas pessoas têm vivido uma vida aqui, Jesus, diferente, Pai, que vivia no Brasil, em Portugal, na Espanha, da onde quer que os meus irmãos estejam assistindo, da Angola. Nós somos gratos, Pai, porque o Senhor nos trouxe para essa nação tão abençoada. Nós queremos responder a tudo aquilo que o Senhor tem feito em nossas vidas, Pai, respondendo, Pai, com amor, com alegria, Senhor, com, Pai, generosidade, porque o Senhor, Pai, é bom. Nós te agradecemos nesse momento, Pai, nós queremos compartilhar aqui um pouquinho daquilo que o Senhor tem feito, dos milagres que nós temos vivido. Obrigado, Jesus. Que toda honra, toda glória e todo louvor sejam dadas somente ao Senhor. Gente, vamos cantar junto? Vamos. Você vai pegar aí na mão da sua esposa, do teu esposo, chama os filhos aí, vamos cantar um louvor que todo mundo conhece, mas um louvor de gratidão a esse dia, a esse momento. Então, eu queria louvar o Senhor juntamente com os meus irmãos aqui, com os meus amigos, e eu tenho certeza que vai ser um momento especial. Thank you.
nas nossas vidas. E nesse dia do Canada Day, nós estamos celebrando, né, 153 anos de Canadá. E nós acreditamos que todo imigrante, seja as pessoas que fazem parte da nossa comunidade de língua espanhola, portuguesa, mas como tantas outras nações, passam pelos mesmos desafios. Muitas vezes as pessoas acabam romantizando esse plano e esse sonho de viver num país estrangeiro, e elas acabam não levando em conta as dificuldades que se tem que enfrentar, os desafios. E nós estamos tão felizes de começar esse novo quadro aqui na Lagoinha TV, o Lagoinha Talk, onde a gente vai estar compartilhando das nossas experiências, das coisas que nós temos vivido aqui como forma de bate-papo, assim, com essa galera hoje, ou então com uma entrevista com algum profissional, tudo como o objetivo de poder servir você que está aí do outro lado nos assistindo. Uma forma de se conectar com você, ser vulnerável. E nesse dia do Canada Day, nós queremos falar sobre superando as dificuldades, porém mantendo a fé. Como não desistir da vida, das pessoas, dos sonhos, sabendo que Deus está no controle. Então a gente espera que você seja muito abençoado com esse bate-papo de hoje. E a gente vai começar ele agora, conversando com cada um dos nossos amigos que estão aqui. E vem com a gente. Então, pessoal, eu quero começar fazendo a primeira pergunta. E quem se sentir à vontade de responder, pode puxar a fila. Então, muitas pessoas querem saber qual foi o nosso propósito de vinda para cá. O que a gente veio fazer aqui no Canadá e por que o Canadá em específico? Posso começar? Pode começar. Então, meu nome é Andiara, para quem não me conhece, esse é o meu esposo Thiago. E a gente veio primeiramente por causa de segurança. A gente é do Rio de Janeiro. E a gente se sentia muito inseguro onde a gente vivia, a gente é do interior do Rio, né? E a gente viu muitas coisas ruins acontecendo, nossa família sofrendo assaltos e muita gente, né, muita coisa ruim, e a gente estava se sentindo cada vez mais amedrontado, e a gente viu que ali já não era mais o nosso lugar. Viver com medo, né, estava fazendo muito mal para a gente. E, em segundo, também a questão do inglês. A gente queria muito... A gente já falava um pouquinho lá, mas a gente, né, chegou aqui e viu que não falava nada. E aí a gente... Esquece que a realidade de todo mundo é essa. Exato. E aí a gente veio e aí a gente começou... E eu acabei, né, descobrindo o college. E aí foi muito bom. Então, esse foi, acabou sendo o terceiro motivo para a gente vir, né? Sim. Aumentar meu nível superior, né? Eu já tinha minha faculdade no Brasil, mas aqui eu pude crescer mais e continuo no college. Que legal! Sabe o que é interessante sobre vir para cá, né? Não sei para vocês, mas a gente tem essa imagem, né? O sonho americano e tal. Então, sempre desde pequeno, eu sempre quis ir para os Estados Unidos. Nunca imaginei que ia acabar caindo aqui no Canadá. Mas, quando eu vim para cá, eu percebi que a galera, tipo, quando o pessoal está no Brasil... Eles têm uma imagem de que aqui é tipo a Disney, tipo assim... É a vida perfeita, né? É, tipo, a vida perfeita, né? Ninguém vê o que a gente passa aqui como imigrante, né? Posso responder? Posso já aproveitar o gancho? Fica à vontade. Já vou aproveitar. Eu acho já que... começou, fica à vontade. Eu acho que um dos motivos, assim, que nos trouxe para cá, primeiramente foi estudo, né? Sim. Lembra? A gente sempre teve esse desejo de estudar, de aprender a língua. É. Como a Andy disse... A gente fazia uns cursinhos de inglês lá no Brasil. Eu fiz o Wizard. Quem conhece aí já sabe algum curso. Verdade. Meu, a gente chega aqui, é totalmente diferente. Eu nunca me esqueço, uma vez eu tava com um amigo meu, e woman, né, que é mulher, e aí, tipo assim, tava no banheiro, tava porta, escrito woman. Ele leu assim, o homem. Quem nunca passou por isso? E achou que o banheiro era de homem. Ele achou que era de homem. Meu Deus. Ele entrou, tava cheio de mulher, cheio de coreana. Ele ficou desesperado. Então, tipo assim, né? Ninguém sabe daquilo que a gente passa aqui, do que a gente vive. Mas um dos motivos foi primeiramente estudar. E aí nós fomos surpreendidos com um propósito totalmente, assim, ao contrário daquilo que nós tínhamos. Nós viemos para estudar, fazer uma carreira, uma faculdade. E acabou que a gente se envolveu em um projeto espiritual de ajudar pessoas, né? Então, você vê que coisa mais engraçada, né? Então, esse acho que foi o nosso, né? O nosso motivo. É, assim, o Canadá, principalmente porque era o plano específico que Deus tinha na minha vida e do Felipe. E, assim,
nem que a gente teve a opção, né, de escolher, era o que Deus tinha para as nossas vidas e foi onde Ele nos direcionou para estar hoje em dia. Mas também sempre foi o meu sonho fazer um intercâmbio. Minha mãe, ela, né, dá aula de literatura inglesa, sempre deu aula de inglês a vida inteira. Então, desde criança, eu tive esse contato com o inglês e era o meu sonho estar aqui e tal. Também, quando cheguei, pensava, uau, tô abafando no inglês, falo muito inglês. Eu estudei alguns meses numa escola e, quando arrumei o meu primeiro trabalho numa clínica de dentista como recepcionista, eu saía de lá literalmente chorando, porque era um ambiente muito confortável, né? Na escola, você meio que sabia o que você ia estar ali falando, o que você ia estar ouvindo e tudo mais. Mas quando você chega ali no dia a dia, que você de fato tem que pôr em prática... Falei, uau, eu pensei que eu falava inglês. E eu pensei que eu ia ser recepcionado pelo Mickey, gente. Pensei que ia ter o Mickey me esperando na porta, totalmente diferente. Sim, cara, no nosso caso, só me apresentando pro pessoal de casa, meu nome é Duca, essa é minha esposa Rebeca. E no nosso caso, eu vou falar o porquê Canadá primeiro, né? Eu vim para cá, não para Toronto, mas eu vim fazer intercâmbio lá em Victoria, na outra costa de Toronto, né? E aí eu fui lá estudar 3 meses, bem no pico do inverno, dezembro, nossa, janeiro e fevereiro, que era a única data que eu tinha, porque minha faculdade era anual, tal, não podia trancar. Cara, 3 meses lá e eu me apaixonei por esse país. Vim só para estudar, tal, ver essa beleza, essa segurança, como a Andy falou, que eles vieram buscar, segurança, e nós também. Sim. Cara, a gente se vê, tipo assim, saindo na rua e não tendo preocupação. Esses dias eu estava conversando com um amigo meu, que ele estava lá no Brasil, e a Beca, ela não estava em casa, né? E eu falei assim, a Beca está em casa, mas daqui a pouco ela volta aí, eu estou tranquilo. Dele, como assim você está tranquilo? Não pode acontecer nada? Cara, aqui eu fico tranquilo, que eu sei que ela vai chegar em casa bem, né? E aí, cara, me apaixonei, e aí desde então voltei pro Brasil. Naquela época, 10 anos atrás, tinha 19 anos. E aí sempre criou esse sonho dentro de mim de, meu, um dia eu ainda vou voltar para lá, né? E aí nós casamos algum tempo depois, e aí o Senhor sempre trabalhou esse sonho, esse planejamento. Que antes era só meu, é verdade. A Beca não queria, se eu falasse disso, ela corria, né? E aí eu fui meio que fazendo um esquema. Eu falei assim, amor, olha aqui esse videozinho desse casal aqui que mora aqui e tal. E aí ela foi começando a se apaixonar também, né, meu amor? E aí, o Senhor nos trouxe aqui, né? Glória a Deus. O porquê? Por que mais? Segurança é tudo, né? Isso é muito louco, né? Assim, você poder andar na rua sem ter medo de ser assaltado e tal. Claro que acontece, sim, né? A gente, é como a Larissa disse no começo, não pode romantizar. Mas a segurança aqui, comparada com a do Brasil, gente, é muito diferente. Tem alguns países, para quem está aí em casa assistindo, não está entendendo por que a gente está falando isso. Existem muitos lugares no mundo onde são muito seguros, mas, infelizmente, nesse quesito no Brasil, você acaba, né, ficando de uma forma sempre na defensiva, onde você não pode sair na rua com muitas coisas... Você não pode sair na rua em tal horário, você não pode parar num farol se você está dirigindo tal horário, porque é certeza que você vai ser assaltado. Então, a maioria dos brasileiros tem esse sonho de sair do Brasil para ter uma vida mais segura, para ter mais qualidade de vida, principalmente quando se tem crianças, né? Não é o nosso caso aqui, nenhum de nós tem filhos, porém, conhecemos muitas famílias onde você não pensa mais só em você, né? Você pensa ali na geração que vai vir após. Então, para nós brasileiros, a questão de ter segurança é algo que conta muito, né? Então, acho que isso estava na lista de todos nós que estamos aqui. E se você é, tipo, de outra nação, você está assistindo o programa, responde aí nos comentários para a gente por que você saiu do seu país. Verdade. Portugal, Angola, da Participa Espanha. Participa aqui com a gente. Vai participando aí com a gente. E o Felaudi? E você, cara? Por que você saiu do Brasil? Não, para eu falar até como eu saí, né? Eu tentei 2 vistos antes, então isso acontece com muita gente que está até assistindo, é ter o primeiro visto negado, né? Não só aqui, mas em outras nações, aí, mais Estados Unidos. E eu tentei por 2 vezes, foi negado. Então, até para como eu vim para a igreja, de uma certa forma, eu já tinha esquecido esse sonho. E foi, lógico, com ministrações. Eu lembro de uma palavra que eu recebi, Deus ressuscita sonhos e tal, e, cara, começou a vir Canadá de novo,
né? Eu tenho um amigo aqui que já está há 11 anos. E eu comecei a conversar novamente, enfim, fiz as aplicações. E na hora que foi ver, eu, com menos condições, mas que surgiu um propósito realmente para eu vir para cá, né? Mesmo eu não sabendo qual era, que vão surgindo. A gente vem com um plano, né? Eu acho que assim, eu vou lá, um exemplo, a gente vai para fora para a gente se conhecer. Eu creio que isso acontece com todo mundo agora. Todo mundo começa a se conhecer, coisas que, quando a gente sai da nossa parentela mesmo, do nosso ambiente que a gente cresceu, e recomeçar, eu creio que essa é a palavra, você começa a gerar esse propósito, fala, meu, preciso dar um restart, né? Resetar a minha vida, e aí você começa a fazer tudo de novo. Né? Desde uma moradia, fazer amigos, congregação, cultura, e aprender nova língua. Você está um bebê muito, aqui. É muito diferente. Um exemplo meu aqui, eu estava na escola o primeiro mês, aí eu falei, poxa, eu adoro sushi, né? Eu fui no lugar, fui lá, falei, vamos testar o inglês, como é que tá? Eu pedi um temaki, né, que é o hand roll aqui. Aí na hora que chegou lá, o cara trouxe 15 sushi roll. Quem nunca passou por isso, né, gente? Então, tipo assim, são coisas que, lógico, né, você vai passando. Então, mas o propósito meu, primeiramente, era, lógico, o inglês. Como eu perdi oportunidades de emprego por causa do inglês. Sim. Mas também era conhecer novas culturas, fazer, tipo, crescer o intelectual, várias coisas. Mas o propósito, lógico, era sair do país e ver o que aconteceria. E nisso, aí quando você coloca realmente as esperanças em Deus, as coisas vão aparecendo. Sim. E vão guiando. É um passo de cada vez. E acredito que você escolheu o Canadá em específico porque você já tinha um amigo aqui, né? Então era mais fácil... Sim, eu sonhava, poxa, eu queria fugir do frio, mas... Então você não veio pro lugar certo. Então, pro lugar errado. Faltou uma pesquisa aí. Puxando esse gancho de queria fugir do frio, mas chegou aqui era frio, quero fazer uma próxima pergunta para vocês. Qual foi a expectativa versus a realidade? Né? Tínhamos muitas expectativas, muitos planejamentos... Né? Assim, sonhávamos com algumas coisas que queríamos que fosse quando chegou a realidade diferente, ou então era aquilo que você esperava? Antes da gente responder, eu só quero ler aqui o que a Marli Aparecida falou. Ela está acompanhando a gente aqui online. Ela diz o seguinte, ó, Deus sabe de tudo, Ele dá a direção para cada um de nós. Todos chegamos em um lugar que nunca pensamos em ir conhecer, né? Nunca pensamos em conhecer, mas Deus sabe aonde coloca os seus escolhidos. Nossa. Isso é uma realidade, porque... Como que tantas pessoas chegaram aqui por milagre? Verdade. Não é verdade? Então, até quem está assistindo a gente no Brasil, aqui em Portugal, onde você estiver acompanhando aqui a Go Live, não é impossível você chegar aqui. Não é verdade? Né? Às vezes a pessoa não tem condições, ela não tem como, documentação, passaporte, mas nós sabemos que Deus, Ele pode fazer milagres acontecer. Sim, né? Eu sempre gosto de fazer uma pergunta para várias pessoas. Eu pergunto para ele o seguinte, se te contassem, há 10 anos atrás, que você estaria aqui hoje, você acreditaria? Não, tem muita gente que não acreditava. Tem muita gente que falava assim, nunca na minha vida imaginei, né? Tipo assim, pisar no Canadá. E é uma alegria que até os meus pais já vieram para cá. E a gente sente uma alegria quando a gente vê os nossos pais. Parece que a gente realiza um sonho por eles, né? Por eles pisarem em outra nação. Então, não é impossível, gente. É possível, exatamente aqui como a Marli disse. E já pegando o gancho de expectativa versus realidade... Como é que foi aí para vocês? Então, a coisa que mais me assustou na questão da expectativa e realidade foi a questão de ver pessoas, moradores de rua. Sim. Eu não esperava de jeito nenhum ver morador de rua aqui, assim. E a questão também, né, de usuários de droga, isso me assustou um pouco. Eu falei, como que um país de primeiro mundo tem isso também? Só que, né, infelizmente... Droga está em qualquer lugar e ela faz mal para as pessoas no Brasil e ela vai fazer mal para as pessoas aqui. Então, é uma coisa que você acaba aprendendo, né? Que, infelizmente o ser humano ele é vulnerável a isso. Então, não é só no Brasil que as pessoas são afetadas pela droga. Né? Não é só no Brasil que as pessoas passam por dificuldade. Então, isso, para mim, foi um choque, né, de realidade, ver isso acontecendo aqui, né, num país tão desenvolvido. E acho que, na questão de choque mesmo, assim, realidade, foi isso. Para mim, acho que além do inglês, né? Porque eu fiz um intensivão, tipo, uns 3 meses antes de vir, porque eu não tinha nada, né? Era zerada. E aí eu falei, meu, com esse intensivo, eu tô incrível.
Aí a gente chegou no primeiro dia, foi no mercado, meu, não entendia nada. Tipo assim, eu tava muito nervosa já, porque eu tava cansada. Tipo, o primeiro dia, quando você vem pra se mudar mesmo, é muito cansativo, né? Tipo, você acabou de chegar do avião, do voo, e daí organizar tudo. E daí a gente foi no mercado, meu, eu não entendia nada que tava escrito. E feijão, sei lá o quê, e cadê o arroz, e um monte de coisa na lata. E, meu, sei lá, daí eu comprei feijão, era doce na lata. Tipo, nossa, foi terrível. E fora isso, eu acho que a expectativa de que a gente imagina que vai ser como se fosse férias, né? É. Quando você chega, você vê, nossa, as lojas de marca e tem outlets. Só que você chega, meu, seu dinheiro tem um destino já. Verdade. Tem vários destinos. Ele quase que não dá pra nenhum. Isso é então, verdade. E daí você se frustra um pouco, né? Porque você vai passando, ver aquelas lojas incríveis e tal e fala, meu, por enquanto não vai dar, né? Mas... É que uma coisa é ir visitar, tipo assim, o pessoal que viaja pra Orlando, vão pra Disney e tal. Por isso que acho que tem essa imagem, essa visão, né? Sim. Vamos chegar ao outlet, várias lojas, e, meu, então, só que cadê o dinheiro, gente, pra fazer tudo isso? Essa questão, né, de ver os homeless e tal, eu acho que se a pessoa ela vem pra cá a turismo, talvez aquilo vai passar por ela, assim, totalmente despercebido. Verdade. Mas pra nós, que vivemos aqui, e essa é uma realidade nossa, né, ver que tem pessoas, né, tipo, passando dificuldade e tal, vivendo, né, situações difíceis, é isso que meio que choca, né? É, pra mim foi muito chocante em relação a isso também, porque, assim, a gente sabe que no Brasil existe uma desigualdade social muito grande e, na verdade, assim, na maioria dos países da América Latina, né? América do Sul existe uma desigualdade social muito grande. Então, você vê pessoas com condições financeiras, assim, muito precárias e tudo mais, mas você vê as pessoas com alegria, elas têm uma esperança, né? E assim, aqui no Canadá, algo que eu já percebi é que as pessoas são encorajadas a acreditarem naquilo que elas querem. E deixando bem claro, cada um tem o direito de fazer o que quiser, né? Fazer a escolha que quiser. Mas cada uma dessas escolhas traz consigo uma consequência. Então, muitas pessoas aqui não acreditam em Deus, assim, no sentido de não ter esperança, elas não têm algo para se agarrar. Às vezes, a pessoa tem a família, tem alguma coisa que traz esperança para ela, para elas. Então, eu já percebi que em várias situações a pessoa perde o emprego, a pessoa ela perde um relacionamento, ela perde alguma coisa que era muito importante para ela e aí a esperança se vai. Ela não tem mais esperança para viver o dia seguinte, para continuar. Então, muito desses homeless que eu encontrava no meio da rua, eu ficava chocada, porque eram pessoas jovens, muitas vezes mais novas do que nós, e num estado, assim, muito triste. E muitos deles eu abordei. Assim, o que você está fazendo aqui na rua? O que aconteceu com você e tal? E aí, eles entravam bem no assunto da droga. Ah, eu tive problemas familiares, perdi a esperança, recorreu às drogas como uma forma de lidar, né? Um mecanismo ali, um escape. E a pessoa acabou perdendo tudo. Então, assim, e se eles vão pedir ajuda para o governo, eles têm que sair da rua, eles têm que entrar ali numa rehab, eles têm que abandonar tudo aquilo e acaba que eles não querem, né? A droga se torna um vício ali, ou a bebida, enfim, o que for. Algo tão grande que eles não sabem como lidar. Então, isso foi algo que me chocou muito na expectativa realidade, porque no Brasil, assim, as pessoas têm condições financeiras muito precárias, elas vivem com muito pouco, mas elas estão sempre com um sorriso no rosto. Elas estão sempre, assim, alegres. Mesmo que elas tenham pouco, elas estão ali com a família, fazendo o que elas amam. E aqui as pessoas, muitas vezes, têm condições financeiras muito melhores, porém, elas estão vazias, né? Falta aquela esperança na vida delas. Então, eu, né, como eu falei aqui no início, o nosso propósito não só aqui, né, na Lagoinha TV, como aonde nós formos, porque acredito isso, a gente precisa fazer a diferença onde a gente for, é levar essa esperança, né, levar esse amor, essa alegria para as pessoas que, assim, não têm. Muitas vezes elas não conhecem, não têm essa escolha, né? E o número de pessoas jovens, né? Às vezes é desesperador. Você vê, tipo, gente de 25 anos na rua. Sim, até mais jovens. Até que menos. Nós, já estão, tipo assim, desistiram da vida. Sim. Isso tem muito aqui. Para você que não conhece Toronto,
é lotado nos trens, na rua, muita gente jovem passando por situações como essas, né? Sim, tem até cartazes, quando você anda bastante de metrô, tem vários assim, que você está andando e está lá. Escrito assim, se você está pensando em tirar sua vida, não Sim. faça isso, ligue para tal, procure ajuda. Porque é algo, como a Lari falou, é muito frequente. Isso foi uma coisa que nos chocou bastante, né? Porque você chega aqui achando que tudo é as mil e uma maravilhas, mas, cara, é impressionante a quantidade de suicídios que tem. Você está andando de metrô, é até mais do que lá no Brasil. O metrô está parando toda hora porque tem gente se jogando e se matando. Sim. Mas outra coisa que me chocou bastante é o tempo, mas não é o inverno. Porque o inverno, beleza, todo mundo te fala, te alerta, meu, vai lá preparado, menos 30, sensação menos 35. É. Só que a galera não te fala do verão. Cara, o verão também é quente. O verão... É quente, irmão. Não é. Porque, isso foi algo que me chocou. Eu sinto que o sol é muito mais quente que no Brasil. Você sabe que quando a gente tava vindo, a gente tava arrumando nossas coisas, a gente foi visitar uma pessoa, né? Aí ela chegou pra Beca e falou assim, ó, você tá levando saia? Aí a Beca, tô levando. Meu, tira essas saias da mala. Não, já doa, porque você não... Os sapatinhos? Você vai fazer o quê com os sapatinhos? Só que aí a gente, nossa, é verdade, né? Por que que... É, pra que eu vou levar minha sunga, meus shorts? Mas não, cara, aqui o verão é o ápice dos dois, né? É, no inverno muito quente. É congelado e no verão, hoje mesmo, nós saímos pra passear Nossa, um pouquinho. Tá muito meu calor. Deus, que calor. E é um calor que parece que a gente não sei. Pelo menos lá em São Acho Paulo, é forte, talvez no Rio, deve sentir um pouco, né? Quando eu cheguei aqui, era verão e era em Jué, fez 5 anos agora. E eu falei, não é possível que faz aquele frio que falam que faz. Trabalhando. Ninguém acredita, né? Extremos, né? E eu falei, não é possível, cara. E falou, não. E eu falei, não, eu quero ver esse verão, que é inverno. Eu quero ver esse inverno. E quando eu vi, eu falei, não. Eu não sei vocês, mas como é que foi ver a neve pela primeira vez? A minha primeira vez que eu vi a neve foi aqui em Toronto. Ah, é? Foi incrível, tipo, eu dormi, acordei, dormi, tava tudo normal, sem neve. Acordei 3:30 da manhã. Eu abri a minha janela... Tudo branquinho. Gente, tava tudo branco. Ah. Mas só faltou o urso polar da Coca passando assim no meio. E eu me lembro que 3:30 da manhã, eu desci correndo pra pegar um copo pra provar a neve, pra brincar com a neve. E eu sei que muita gente tem um sonho de ver a neve. Cara, depois de 2 anos aqui, eu já peguei uma certa... Acabou o glamour, né? Acabou o glamour. Eu já tenho que, eu já tive que orar a Deus pra me ajudar a ser amigo da neve. É porque a gente... Esse entra total na expectativa versus realidade, né? Você vê aquela coisa de filme e tal, mas no dia a dia, ônibus, carro, você tem que andar na neve. É. Gente, se vocês aí que estão em casa, se vocês estão aqui no Canadá ou se vocês estão no Brasil, vocês não têm noção do que é conviver com a neve no dia a dia. Você, muitas vezes a neve chegar no meio da sua perna, né? Você vai andando ali, entalando, você pode cair. E meu Deus! Tipo assim, a neve, eu saía de Vans, de tênis de skatista. Meu Deus! Não sabia! Eu nunca me esqueço, um dia eu fui pisar, a neve tava dando aqui, ó, na canela. Não, aí entra no sapato, molha a tua meia, molha, já cheguei era. Com o pé molhado, perna molhada, tipo... Eu acho que isso aí é uma coisa que a gente, ninguém fala pra gente. Não. Ninguém conta, você nem né? imagina, Nos né? filmes, na TV, a gente vê aquela nevezinha, coisa linda, né? Todo mundo limpinho, só que no dia a dia, aí vem um caminhão com sal, fica aquele lameiro, você tem que limpar a driveway... Quando tem a neve, a chuva congelada, né? A freezing rain. Nossa, que é pior do que a neve, né? Gente, sem complicado. Contar os tombos, né? Que alguém citou aqui. Sem que a gente, contar os tombos. Que a gente escorrega e cai. E entrando nisso também, a questão, né, de expectativa e realidade, a questão da gente, falando de neve, é não murmurar também. É muito difícil de acordar de manhã. Eu ia para o college, e meu college fica em Scarborough. Então, é um percurso muito grande e eu tinha que acordar de manhã cedinho, assim, 5 e pouca da manhã, às vezes. Aí eu olhava a minha janela, assim, já nem dava para ver nada, tudo branco. Aí eu falava, ó, Jesus, me dá força e me ajuda a não reclamar. Porque eu escolhi estar aqui, né? Sim. É verdade. Então, a gente... entra isso também, a questão do frio, da neve, a gente cuidar do nosso coração. Acho que vencer a dificuldade é isso aí, não reclamar. Vocês já caíram? Na neve? Meu, quem nunca? Eu ainda não. Ainda você não. Ainda eu não. Até sobre expectativa e realidade, só para... Né, quando eu... Que nem falou, não falam para nós várias coisas, mas
a questão de qualidade de vida, que o Canadá sempre está entre os 5 melhores países. Isso é uma coisa que chama muito a atenção nossa para querer vir. Todo mundo quer vir porque, poxa, a qualidade de vida lá é enorme, então vamos para lá, né? Só que aí você começa a trabalhar, estudar e tentar, pelo menos, manter o que você fazia que te ajudava a ter uma saúde melhor, comer legal. Na hora que você vai ver, você fala, meu, é o que tem para hoje. É. Quantos não dormem, cara, no sofá lá, no chão da sala, porque pensa que vai conseguir? Não, só vou, né, dar um tempinho, 15 minutinhos, e emendou no outro dia, cara, e vão pro... Então, assim, você acaba, se vacilar, você acaba perdendo a sua qualidade de vida e descuidando de coisas simples, sim, que daqui a pouco você perde trabalho porque ficou doente, perde aula, hoje eu não vou na escola. Então, aquele propósito que você pensava, antes de pegar o avião no Brasil, não, vou chegar lá todo... Vou, né, e vou fazer acontecer. Aquele sonho, né, e tal, né? O filho chora, a mãe não vê, então... Não, aqui é o lugar onde o filho chora e a mãe não vê. Até... Gente, total. A galera imagina que o nosso café da manhã é todo dia bacon, ovos. É, né? A gente acorda assim... Gente, a gente não come bacon e ovos todos os dias, tá? Gente, então, puxando esse gancho... Como lidar com a saudade da mamãe, do café brasileiro, né? Como lidar com a saudade da família, dos amigos, da comida, dos lugares que se frequentava. Como lidar com essa saudade? Eu acho que... Assim, só já estou com o microfone, então vou falar. As redes sociais, né? Isso ajuda muito, que se você for ver, vai, quem vinha 20 anos atrás, nossa, não tinha, era por carta ou sei lá como que fazia. Até no Brasil, né? Até não, de um estado para o outro para se comunicar. Até assim, nem muitos anos atrás. É, em 2009, quando o Felipe veio. Cá, eu e a Larissa se comunicava por MSN. MSN, e-mail. Vocês lembram do MSN? Eu lembro do ICQ. E o cartão... Bip, tinha um bip. Vocês nunca nem devem ter usado isso. Cartão amigo, que você digitava 300 mil números no telefone para conseguir fazer uma ligação para o Brasil. Deixa eu perguntar, vocês já usaram o cartão amigo? Gente, você que está assistindo a gente, já usou... Muita gente, estamos até falando de fazer propaganda aqui, meu Deus do céu. Mas desculpa, você já usou cartão para ligar para qualquer... Lá para Portugal, para o Brasil? A gente usava um número, você tinha que digitar. E quem tem preguiça nem ligava. Assim, eram muitos números. É 5 minutos para chegar a ligação lá. Então, tipo assim, você pensava duas vezes para ligar. A tecnologia hoje está maravilhosa. Sim. Eu já fui da época das fichas. Das fichas. Por isso que muita gente fala assim, não caiu a ficha? Não caiu a ficha, o cara nem sabe o que, que ele tá, tipo, agindo. O que, que é caiu a ficha? É porque se completou a ligação e a pessoa não sabe. Mas, enfim, o que me ajuda muito a saudade, então, assim, lógico, ó, hoje a gente está em amigos, então isso, porque todo mundo está passando pela mesma coisa, sim, então isso ajuda a gente a compartilhar mesmo o propósito, mesma dor, mesma saudade, né? Então, fazer novos amigos, buscar a Deus juntos, é isso que vamos dizer, que ajuda muito você estar superando, acho que é uma das isso é o divisor de águas de muitas das pessoas que desistem, sim, e voltam, por causa dos pais, por causa do bairro, eu não sei o que, né? A gente já conheceu muitas pessoas, tipo assim, muitas pessoas, que foram embora porque não aguentaram a saudade. É. Ah, porque eu preciso estar com a minha família, não consigo. E isso aqui, né, ó, amigos, né, estar junto ajuda muito, né? Não, não sei como é que foi para vocês essa questão, assim. Eu acho que você estar com pessoas precisa ser intencional, né? Porque às vezes a gente muda de país ou até muda de cidade e fica, poxa, não conheço ninguém, nossa, estou sempre sozinho. Mas se você não se propor a fazer isso... Não, é muito difícil alguém aparecer lá na porta da sua casa e falar, oi, vi que você é novo, vim aqui te trazer para passear. É. Então, isso precisa ser intencional. Eu lembro que um mês que a gente já estava aqui, a gente se conheceu, né? E acabou que a gente não se desgrudou mais. Nem sei se o Fê e a Lari estavam felizes com isso. Mas eu não queria nem saber. Porque não tem como ficar sozinho, né? Muita gente fala assim, olha, quando você for para país fora, para o Canadá ou sei lá, foge de brasileiro. Não fica perto, porque senão seu inglês não vai desenvolver... Faz sentido, mas é impossível você ter esse calor humano que talvez a pessoa que não é da sua cultura, por exemplo, os canadenses mesmo, né? É muito, sim, difícil isso. Muitas vezes não é a mesma piada, não é a mesma coisa. Verdade. Então, eu acho que não tem como. Você precisa se relacionar intencionalmente, né? Verdade. Eu acho que entrando nesse gancho da amizade também, né, de fazer parte de uma igreja, de um corpo, eu, no college, eu fiz amizade com filipinos, chineses,
E até rompendo, assim, rompendo as barreiras mesmo, assim, para mim foi muito importante, né? Então, acho que até você, além dos brasileiros, a gente quer tanto ter amigos e pessoas próximas de nós que a gente meio que influencia eles também. Verdade. E aí, eu, às vezes, eu tinha que explicar para eles, né? Tipo, eu ria de alguma coisa e eu falava assim, mas eu tô rindo por causa disso, disso, disso. Aí eles olhavam para mim, tipo... Mas aí hoje a gente já, tipo assim, a gente, eu já contagiei eles, né, com essa alegria. Eles já estão amando a cultura brasileira. Então, acho que é isso, né? Tipo, onde você estiver, você precisa fazer amigos. É muito importante. E olha só, o pessoal está interagindo aqui. Tem a Rita Gomes disse que ela se perdeu muito. Se perdia muito aqui. Essa é uma coisa também que acontece, né? A gente se perde demais. A gente chega aqui, embora seja fácil, né, o sistema, mas uma da expectativa e realidade para mim também foi essa questão de como é que é organizado no sentido de trem, de ônibus. É muito mais fácil. Eu vim de São Paulo, do Brasil, e lá é uma, tipo assim, é assim, ó. É, não é tão fácil assim para algumas pessoas, porque a gente se localiza norte, sul, leste e oeste. Sim, mas... e não tem muito isso no Brasil, mas uma vez, né? Que então você... muitas pessoas não conseguem se adaptar com isso. É, mas uma vez que você se adapta... Ah, sim, aí que você aí se já adaptou, era, que você já se adaptou e tal. Vai que vai. Ela disse aqui, né, eu já me perdi muito. A Larissa Alves também disse algo que é bem importante. Ela disse o seguinte... O que mais nos ajudou foi a igreja e os amigos que fizemos ali. Isso fez total diferença. É. Cara, isso é muito bom. Estar aqui em família é muito importante, né? Você que está nos assistindo, você vai ter a oportunidade de nos conhecermos, né? A gente vai, né, se conhecer aqui, cara, na Lagoinha. Bom. Eu tenho certeza que você vai encontrar amigos, vai encontrar irmãos, pessoas que vão andar do seu lado. E realmente faz muita diferença, sim, porque... Você está passando por algo, você liga, você pede uma ajuda, você está ali, né? Ah, não tenho o que fazer hoje. De repente chega uma ligação. Pô, bora lá para o centro de Toronto? Bora fazer um churrasco? Isso faz toda a diferença, né? E ser igreja é isso. Sim, a gente pode até puxar o gancho da última pergunta. A gente já compartilhou um pouco sobre isso, mas da importância de não andar sozinho, né? É bem isso mesmo. Às vezes, quem está em casa não faz parte de uma igreja, de uma comunidade, de pessoas que se encontram frequentemente, mas nós somos seres humanos e fomos criados dessa forma, para estar com pessoas. A gente não foi criado para estar sozinho, né? A gente precisa ter família, amigos, e isso é uma das dificuldades que a gente pode ter quando chega aqui no Canadá. Não, fazer uma amizade, construir uma amizade, não é algo do dia para a noite. Né? Leva tempo, muitas vezes a gente vai encontrar alguém e achar, nossa, essa pessoa agora é meu melhor amigo. De repente vocês têm um problema, um desentendimento e nunca mais fala com aquela pessoa. Verdade. Isso é uma frustração muito grande, porque você se sente muito abandonado, você se sente muito rejeitado. Porém, a gente precisa insistir, a gente não pode ficar sozinho. O inverno, ele é muito longo, o frio, ele é muito longo aqui, a gente acaba ficando muito para baixo. Né, aquilo que a gente comentou do suicídio, eu e o Felipe presenciamos. Nossa, verdade. Um suicídio no metrô, uma pessoa se suicidou na nossa frente, pulou na frente do trem, e foi algo super traumatizante para nós, porque era uma realidade tão distante, a gente ficou, sim, pensando, o que levou essa pessoa a fazer isso? Foi muito triste. Faziam 6-7 meses que a gente tinha chegado aqui. Então, para nós, foi algo muito chocante de como... Nossa, realmente o país tem as suas dificuldades, seus desafios, e a gente precisa identificar eles para que a gente possa se tornar saudável, para que a gente possa superar eles e manter a nossa fé, né? Então, assim, fazer amizades, ter pessoas, às vezes, assim, ir para uma aula de natação, ir para uma academia, ir para uma aula de culinária, não sei, alguma coisa que tenha o seu interesse, yoga, pintura, enfim, né? Fazer amizades, isso faz toda a diferença, né? Entrando nisso também, você ter amigos aqui, né? A gente está sempre com o Duque e com a Beca, né? Com vocês e tal. A gente divide das mesmas situações, sim, né? Verdade. A gente passa pelas mesmas coisas. Às vezes eu conto as coisas para as minhas amigas no Brasil, mas elas entendem, né? Eu peço oração e peço para elas estarem, né, sempre intercedendo por mim. Mas, às vezes, é um pouco mais difícil para elas entenderem o que que é. Sim. Porque elas não estão passando por aquilo. Sim. Então, quando você faz amizades aqui, sim, é
totalmente diferente. Quando você, né, quando eu converso com você, nossa, Lari, o frio tá tão difícil. Aí você Sim. vai falar, Andy, é verdade. Sim. Eu porque sei porque, entende, né, eu também... A gente sim tem, é a mesma língua. É. Então, você ter uma família aqui, tipo, essa é a nossa família canadense, é. Né? A igreja, ela, né, nós como amigos, qualquer grupo de amigos aqui, ele acaba se tornando a sua família Sim. fora do Brasil. Então... E uma forma de lidar com essa saudade é você ser paciente com você mesmo, né? É um ajuste muito grande, é algo muito difícil, que mexe muito conosco emocionalmente. Então, muitas vezes a gente vai precisar de ajuda de terapeutas, psicólogos, né, profissionais da área, porque... são muitas mudanças. Eu lembro que todos os meses no meu primeiro ano eu tinha uma crise de choro por mês, que era aquela crise de soluçar, porque eu sentia muita falta da minha rotina no Brasil. Sentia falta de estar com meus pais, com minha irmã, com os meus amigos, de ter o café da tarde. Era assim, coisas que você não encontra aqui, né? São coisas que é muito difícil de se substituir. É porque é tudo, você constrói com Exatamente. O tempo. E então, a gente fica impaciente muitas vezes, a gente não tem a paciência de reconstruir. E uma mudança desse tamanho é muito importante construir a paciência. E até né? importante também, dentro disso, é dar um toque para você que está aqui, né? Tipo, você que chegou aqui, que é um casal e estão passando por várias dificuldades. Os primeiros anos são muito difíceis. Todo mundo acha que passa por situações que você quer desistir, você quer voltar, você quer largar tudo. Acho que todo mundo teve aqueles 5 minutos e falou assim, meu, eu vou embora. Eu vou embora, eu não fico aqui. É muito complicado. Então é bom que tenha paciência, né? Acho que um conselho que a gente pode dar para o casal é que você tenha paciência, que o marido possa ajudar a esposa, porque a esposa às vezes fica mais frágil, né? As mulheres às vezes elas ficam mais frágil por conta da mãe, da irmã, da... Eu me lembro que eu tive muita, né, amor? A gente conversava muito. É importante o diálogo entre o casal nesse momento, porque vocês conseguem se ajudar, Sim. né? E às vezes isso pode ser até um motivo de briga entre o casal. Sim, é porque a né? mulher ela acaba sentindo mais, né? A gente tem essa tendência de absorver o que as pessoas estão sentindo ao nosso redor e aí acumula com o que a gente está sentindo. Então, a gente sente muito tudo, então acaba se tornando muito... nos sobrecarrega, né, muitas vezes. Eu acho que com relação à questão da saudade, a gente tem que entender que a gente viveu a nossa vida, a não ser uma criança que veio para cá, né, e cresceu aqui. Mas no nosso Sim. caso, a gente viveu a nossa vida inteira no Brasil e, de repente, a gente cai num outro país, numa outra cultura Sim. e a gente deixou a nossa família, Verdade. O nosso vínculo de amigos e... Tem que ter uma reconstrução, né? Sim. Então, a gente tem que ser intencional com aquilo, com relação a fazer amizades, em buscar ajuda. Sim. Porque Deus nos criou para viver em relacionamento com o outro, né? Então, a gente não foi criado para viver sozinho. Uma Verdade. Vez que a gente se isola, a gente começa a morrer, a gente começa a perder. Então, a gente tem que entender isso, porque é muito difícil, né? Sim. A gente sai do Brasil... Vem para cá, é uma realidade totalmente diferente. Total. Então, a gente tem que ter essa consciência. Né? E o preço que a gente paga é muito alto. Muito alto, isso é verdade. Porque, principalmente, acho que quando é comemoração de algum familiar nosso lá do Brasil, Nossa, que está tendo quando festa, alguém morre. Quando alguém morre, é um preço que a gente paga muito grande. Por isso que acho que talvez esse apego que a gente precisa ter um com o outro, ele é mais intencional. Ele Sim. precisa ser mais intencional, porque Sim. senão a gente não aguenta, cara. E é engraçado porque, assim, eu vejo fotos, por exemplo, eu tenho um sobrinho. Né? Cara, cada vez que eu vejo foto dele ou faço uma videocall, eu falo, meu, ele tá gigante. Uma vez que eu vi ele pessoalmente, foi em setembro, menininho, pequenininho, e principalmente essa idade, né, vai crescendo. E aí você vê as pessoas, um primo meu teve a filhinha que eu não consegui conhecer ainda, então... O preço que a gente paga por isso, por toda essa mudança, ele é muito alto. Sim, e dentro disso também entra a questão da gente ter, a gente é meio que forçado a se desconectar do Brasil. Isso é verdade. A gente tem um casal de amigos, que eles foram até as pessoas que nos receberam aqui quando nós chegamos, que eles ficaram por 2 anos e eles voltaram para o Brasil. Porque a todo momento que nós conversávamos, a mente dele, principalmente, estava lá. Estava conectado no Brasil. Tipo, nossos amigos estão fazendo nesse momento? O que minha família está fazendo nesse momento? E aí você não... você parece que você
se teletransporta para o Brasil, seu corpo está aqui, mas a sua mente está lá. Sim. E aí você não vive nada do que está acontecendo. Exatamente. Aqui. Você não cria relacionamento, você fica só namorando o Instagram, né? Namorando é muito difícil. Precisa ter o equilíbrio, né? É muito porque difícil. Ao mesmo tempo a gente não pode negar nossas raízes. Eu ouvi muito isso de, eu não vou andar com brasileiros porque eu quero aprender o inglês e tal. Mas eu senti essa necessidade de estar com brasileiros. Isso me remetia ao calor do nosso Brasil, ao amor do nosso povo brasileiro, ou, né, América Latina, os portugueses. Nós temos essa proximidade. Então, assim, negar as suas raízes é uma forma muito ainda mais complicada, dificulta ainda mais o seu processo, porque te priva daquilo do que te conforta, do que te traz aconchego. Então, muitas vezes comia uma paçoquinha, tomava um guaraná e, ai meu Deus, que delícia. E hoje, assim, conforme o tempo você vai construindo esse equilíbrio de saudade, de estabelecer suas raízes aqui. Mas hoje, assim, eu tenho um relacionamento muito mais saudável com isso, sabe? A forma como eu me relaciono com o Brasil é o meu país. Eu sempre serei brasileira. Eu nunca quero perder o sotaque que eu tenho enquanto eu falo português. Eu quero que meus filhos entendam, né? Por mais que estejam crescendo aqui e tudo mais. Esses dias mesmo eu comecei a cantar o hino nacional e eu comecei a chorar, gente. Porque me deu, assim, tanta saudade do Brasil e, ao mesmo tempo, tanta tristeza, sabe? Das dificuldades que o Brasil passa e tinha tudo para ser um país maravilhoso. Então, assim, não dá para negar nossas raízes, porque se a gente fizer isso, só dificulta mais, né? Desculpa, pode falar, vai lá. Não, só... então, assim, sobre duas coisas que eu carrego, eu sempre tento lembrar, né? Todas as coisas cooperam para aqueles que amam a Deus e Deus não te coloca algo que você não possa suportar. Sim. Então, a gente, todo mundo que chega aqui, eu falei assim, poxa, e agora, né? Tô aqui, vou fazer acontecer. Mas aí, quando você começa a se envolver com pessoas, lógico, tem gente que não vai ser bem intencionado com você. Vai tentar só ali te usar em algumas coisas para faturar mais e, enfim, deixar você para baixo. Fazer, às vezes, ao ponto de você voltar. Mas tem pessoas boas que a gente vai conhecer. Muitas. E aí, muitas pessoas boas. Quando a gente lembra assim, que todas as coisas cooperam, que precisa dessa passagem. E aí, quando eu falo, ó, não é sobre mim. Né? Quando fala Jesus, ele fala sempre você dedicar a vida ao próximo. Então, até quem está assistindo, de repente você está passando por algo muito ruim, muito difícil de passar. Isso daí é porque vai chegar pessoas que você vai ajudar com a sua história. Então, cada um aqui, eu tenho certeza que com o que a gente passou, com as dificuldades, com as coisas que a gente não sabia resolver, mas resolveu, meu, vai ser um prazer tão grande quando a gente fala assim, poxa, estou podendo ajudar o próximo. Aquele, quando dar é melhor do que receber. Então, a gente, sabe, esteja preparado para isso, né? Verdade. Então, essas dificuldades servem para nos fazer crescer e, voluntariamente, a gente, às vezes, busca isso. Poxa, eu quero ser caridoso, ter um coração caridoso. E isso afasta todo esse medo, às vezes, uma depressão. É quando a gente começa a dedicar o que a gente aprendeu. Não pode parar em nós. Só a gente guardar, vamos fazer uma biografia. As pessoas precisam saber da minha vida. Não, meu amigo, a gente precisa disso. O que vai fazer a gente superar essas coisas e passar, né? E isso, na hora que vai ver, às vezes até a saudade que de repente está te afligindo numa semana, de repente, sinceramente, eu falo, nossa, esqueci, faz 3 dias que eu não falo nem com a minha mãe. Tipo, é um algo bem assim, você acaba de esquecendo de falar com pessoas importantes que você via todo dia. Mas porque também você está dedicando. Então você fala, Senhor, se eu estou cuidando dos seus que está colocando na minha vida, ele cuida dos nossos lá. Verdade. Então, assim, eu creio, a gente está crendo na mesma fé. E isso que nos sustenta, fala, superar outras dificuldades, os recomeços que a gente sempre tem aqui. Sim, né? Constantemente recomeçando. Né? E você falou algo que é realidade, sabe? Você que está nos assistindo, que está acompanhando esse bate-papo, todos nós aqui temos cicatrizes, né? Todos nós passamos por dificuldade, todos nós choramos. Eu nunca me esqueço, esses dias eu estava conversando com meu irmão, e o meu irmão, ele é um adolescente, que eu perdi muito tempo da vida dele. E ele falou para mim, Fê, você perdeu 7 anos da minha vida, né? Você saiu do Brasil, eu tinha 7 anos de idade, hoje eu estou quase com 14. Então você perdeu 7 anos da minha vida. Então você vê, tipo assim, é um preço realmente que se paga. A gente não teve nem tempo de entrar em questão do trabalho,
Acho que o trabalho é um choque, assim, muito grande para muita gente. Tem pessoas aqui que, nossa, eu já trabalhei de muitas coisas, de lixeiro, de pedreiro, de pintor, de tudo. Vocês passaram por isso, você que está nos assistindo já passou por isso. Então aqui é um monte de gente com cicatrizes ajudando a curar um ao outro. Sim. Acho que a igreja é isso, né? É ser família. Então você não está sozinho. Às vezes você está aqui em Toronto, você está triste, está chateado, está sozinho, cada dia mais depressivo. Por favor, mande uma mensagem para a gente, deixa que a gente conheça você. Você não precisa viver sozinho aqui. Igreja é uma família, uma grande família, sentada na sala, conversando, né? Não é só dentro do prédio, ali naquele teor espiritual, mas é fazendo um churrasco. A gente sempre fala, espiritualidade é um churrasco, cara. Espiritualidade é você chamar a tua esposa para jantar fora, com um casal de amigos. Espiritualidade é você ir lá e fazer uma compra para alguém que está chegando aqui agora. De repente, você está até nos assistindo, está passando por dificuldade financeira. Você entra em contato conosco de alguma forma. Nós queremos ajudar você. Igreja é isso. Nós não andamos sozinhos, né? Não é eu, somos nós. Então, todo mundo junto é mais forte, né? Eu quero ler só um pouquinho dos comentários aqui. A gente já está quase terminando, gente. Falta Nossa, quatro passou minutos. Passou muito rápido, passou gente, muito... esse bate-papo. Acho que a gente tinha que ter 2 horas de programa aqui Mas hoje. Mas é por isso que a gente vai ter esse quadro, né? Pelo menos umas 2 vezes ao mês, para que a gente possa conversar sobre tudo isso. São tantos tópicos, são tantas coisas bacanas, né? Para a gente poder dividir com vocês. E passa assim, rapidão. Vocês topam, então, a gente fazer um segundo round? Claro. Então, ó, já está marcado, hein? Segundo round. Eu quero só ler aqui o comentário. Deixa eu ver aqui. Olha, Suelen Almeida. Lembro bem quando cheguei, foi muito difícil, estava chorando muito, tá vendo? É uma realidade que todo mundo passa. E a primeira palavra de ânimo e abraço que recebi foi do Felipe e da Larissa. Oh! E isso foi muito importante naquele momento. Suelen, Deus abençoe vocês, tá? Um beijo no seu coração. O Pablo também disse, quando você passa um tempo no Canadá, quando você volta para o Brasil, também é muito difícil. Também tem um choque de realidade, né? Você está aqui muito tempo, volta para o Brasil e aquele choque, né? Direto do Espírito Santo, Shalom Dias, Deus abençoe, Zezé Carreiro, Natália Guimarães, ela está dizendo o seguinte, o preço é muito alto mesmo, meu marido e eu nos mudamos para Toronto em janeiro e há 3 semanas perdi a minha avó no Brasil. Ah, olha, meus sentimentos para você, querida, de verdade. Estaremos em oração por Natália, você e sua família. Natália, que Deus abençoe. Nós, conversando sobre isso, né, nós perdemos também. Eu perdi os meus 2 avós aqui. Meu vozinho e o pai da minha mãe e o pai do meu pai. E não teve como ir para o Brasil. Não dava. Simplesmente você não conseguia largar tudo e sair correndo. Então, realmente, é um preço muito alto que a gente paga, né? Fê, e rapidinho, quem não nós temos um amigo em comum, né? Não quero citar o nome dele, que eu não perguntei para ele, mas todo mundo sabe, né? Ele chegou aqui... E alguns meses depois ele recebeu a notícia de que a mãe dele estava com câncer. Nossa, e ele trabalhou comigo, eu vi a cara dele. Cara, a gente trabalhava num prédio, falei, meu, esse cara ele vai ser jogado desse prédio aqui se eu não ficar do lado dele. Então, olha a situação, acabou de chegar, a esposa indo para o college, fazendo uma pós, e a mãe, ele recebe a notícia, minha mãe está com câncer. Né, e tendo que lidar com toda essa situação. E eu tenho certeza, hoje a gente conversa com ele, depois de muito tempo, ele fala, cara, o que me segurou, o que me manteve de pé, foram vocês, né? A igreja, o corpo de Cristo, de pegar, de me abraçar, de orar comigo, de me levantar todos os dias, de saber como é que eu estava, de dar todo o apoio, todo o suporte. Isso fez a diferença na minha vida. E é um testemunho, cara, exatamente. Queridos, olha, nós precisamos orar, né? Queremos orar pela vida de vocês. Essa galera que está aqui já faz parte da Lagoinha Toronto. Então, a gente está planejando, quero dar algumas boas notícias para você. Nós estamos planejando o primeiro GC presencial, onde a gente vai poder se encontrar. Nós estamos respeitando 100% aquilo que o governo está direcionando. Então vai entrar uma lei, é importante dizer, semana que vem, sobre máscara. E vai ter multa para quem não usar máscara. Então a gente está atento a tudo isso. Nós queremos que seja de uma forma organizada, né? Que seja de uma forma que respeite aquilo que o Canadá está nos pedindo. Mas vai acontecer. Já começa a orar por esse projeto. Vai estar todo mundo aqui, nós vamos estar no dia, nós vamos se encontrar e a gente quer dar um, né, a gente quer, agora não pode ser um abraço, mas a gente quer pelo menos encostar o cotovelo com você. E eu tenho certeza que você vai amar as pessoas que vão andar com você, que vão te ajudar, vão estender a mão.
Então, Deus te abençoe. A gente vai continuar essa conversa num outro momento, porque tem muita coisa para falar ainda, né? Mas a gente quer orar aqui junto como família. Nós queremos abençoar como família Lagoinha. Nós queremos abençoar a sua vida. Que o Senhor te dê forças, renove o seu coração, renove a sua esperança. Não esqueça disso, você não está sozinho. Existe esperança para você, amigos, família, que o Senhor possa trazer essa realidade dentro do seu coração. Feche os teus olhos aí na sua casa, nós queremos agradecer ao Senhor. Pai, nós te agradecemos por este momento, Pai. Aqui como o Senhor família, como célula, como igreja, nós queremos, Pai, profetizar sobre aqueles que estão nos assistindo, Pai. Que o Senhor possa abençoá-los, que o Senhor possa trazer paz, esperança, Pai, amor. Que através desse momento, desse bate-papo, Pai, o Teu Espírito possa trazer, Pai, o entendimento que eles não estão sozinhos, que as feridas que eles estão vivendo hoje, Pai, as cicatrizes de hoje, é a cura para alguém no amanhã. O Senhor, Pai, de alguma forma, prepara, meu Deus, para que nós possamos encontrar essas pessoas. Se não formos nós, que elas possam encontrar outras pessoas, Pai. Outros amigos que estão aqui, Pai, na cidade, fazendo, Pai, pregando o Teu Evangelho. Nós cremos que o Evangelho também é cuidado. No nome de Jesus, abençoe a vida de cada um. Que o Senhor possa, Pai, estar com eles. Nós te agradecemos, Pai, pelo dia do Canadá, por esse bate-papo e por esse momento tão especial. Nós te amamos, Jesus, e nós declaramos e profetizamos, Pai, que o Senhor está fazendo algo grande e novo nas famílias e em Toronto. No nome de Jesus. Amém. Querido, nos vemos quinta-feira, então, no nosso GC. Deus abençoe você. Vamos dar uma salva de palmas aí, galera. Tamo junto. Foi muito bom. Um beijo. Até a próxima. Go Live TV, the future in your hands. The only multicultural IPTV station that brings communities together. Over 2.7 million people have already watched. Go Live TV, anytime, anywhere.